Olá, meu caro amigo, finalmente teremos um tutorial nesse canal. E hoje o tutorial é como personalizar o seu som de teclado. Sim, você pode ter um simples teclado de membrana, bem paioso assim, você pode ter comprado no Mercado Livre, ali no AliExpress. E você pode mudar o som dele, sim. Olha aqui o meu. Gostosinho, né? Gostou, né? Tá bom. O primeiro passo é o seguinte: você vai no seu navegador, vai pesquisar por Mac Vibes, bem assim, ó. Você vai entrar no primeiro site, que ó, Download Now. Aqui, ó, você vai para baixo, você vai baixar o terceiro. Eu já baixei. Não, eu vou baixar de novo, vai. Um corte aí. Olha a mensagem. Pronto, desinstalado. Eu também vou deletar os arquivos que eu botei do Want you please Nima stick in my Nima little baby. Na, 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 na. Olha a mensagem. Só um minuto aí, galera. Pronto, podemos baixar de novo. Aqui, ó. Você vai fazer tudo que eu fiz ali. Provavelmente teve um corte nessa parte. Você vai baixar o terceiro, macvibes.setup.2.3.4 vai clicar. Você vai esperar baixar. E enquanto isso, eu vou responder meu biso aqui, tá? Cadê meu zap zap? Ah, vai pelo celular. Pera aí. Ei, abaixa o volume do celular, por favor. Obrigadão. Quer sair? Já baixou, galera? Aqui você vai abrir o setup deles. Você vai clicar aqui na primeira opção. Vai instalar. Espera instalar. Concluir. Agora você pode achar o de sua preferência, o som de sua preferência. Tem esse daqui, ó. Tem esse. Tem esse. Esse daqui. Esse. Nossa, que paia. Ah, não, eu fui no errado. Esse acho que já foi. Esse também. Esse. Tem esse EG Crystal Purple. Não, Crystal Purple. Tem EG Oreo.
Anika Cream. É bem paia. E esse é o mais paia de todos. O que eu prefiro é esse daqui. Ou o Egeório, que também é muito bom. Eu, por enquanto isso, eu vou deixar o Egeório. E é isso o tutorial, cara. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Falou!